foi realizado pelo Departamento de Desenvolvimento da Federação Paulista de Tênis um curso de capacitação. O curso aconteceu nos dias 16 e 17 de janeiro, no Clube São Paulo, com o tema Programa de Ensino para Jogadores Iniciantes. Gostaria de convidar você, amigo internauta que curte a TV Tenista, para acompanhar como foi esse curso. Vamos lá? Estou aqui com o Fernando, do Departamento de Tênis do Clube São Paulo, onde esse evento foi realizado. Fernando, obrigado pela sua participação aqui na TV Tenista. Queria que você dissesse a importância do Clube São Paulo estar recebendo o curso da Federação Paulista de Tênis, um curso realizado pelos professores. Queria que você dissesse a importância de um evento como esse. O Departamento de Tênis São Paulo Futebol Clube sente-se muito honrado em estar promovendo este evento aqui da Federação Paulista de Tênis, em nome de Daniel Rosenbaum, tá? E esse curso de capacitação que vai ajudar muito todos os professores a melhorar o nível técnico das aulas, e o que é muito importante não só para o tênis no Brasil, mas também para São Paulo, que não deve ser tão importante quanto. Que esse curso aqui, com a participação também dos nossos professores, vai dar um melhor embasamento técnico a esses nossos professores, para que eles possam dar uma aula técnica muito de melhor nível aos nossos alunos e associados, tá? Que isso vai ajudar muito na satisfação pessoal e também em elevar o nível técnico do São Paulo Futebol Clube. Muito bom. Fernando, obrigado. Espero um ano de 2016 para vocês com bastante tênis, com bastante aula, que o Clube São Paulo possa ser cada vez mais referência no que diz respeito ao tênis e no futebol também, né? Obrigado a todos e bem-vindos. Conforme vocês já puderam acompanhar a imagem de como foi o curso, estou aqui agora com o Luiz Fernando Balieiro, presidente da Federação Paulista de Tênis. Fernando, mais uma vez obrigado aí pela sua presença na TV Tenista. Começando o ano bem, né? Com o curso já de imediato, assim, começando o ano com a participação de muitos professores. Queria que você falasse um pouco a respeito do curso e dos novos projetos para o Departamento de Desenvolvimento da Federação para 2016. Bom, Carlinhos, o curso é... Assim, eu venho da área técnica, eu acredito nisso piamente, eu sempre fiz muitos cursos e eu acho que essa é a base do tênis, de qualquer federação que queira fazer tênis bem feito. Era um sonho ter esses cursos agendados e assim, com a certeza de realização, esse ano nós temos. A participação 53, se não me engano, 54, por aí, foi excelente. Nós estamos em janeiro, né? Todo mundo meio de férias. Os caras participando. É.
Então, eu acho que a resposta do professor de tênis aos cursos no estado de São Paulo tem sido muito grande. Nós tivemos um curso em Piracicaba no final do ano, que também teve uma adesão grande, cerca de 60 pessoas. Então, eu acho que está todo mundo, né, entendendo a necessidade, vendo que todo mundo tem que se reciclar, tem que aprender, buscar conhecimento. Eu acho que esse é o caminho para a gente fazer um tênis de alto nível, um tênis bacana, um tênis que agrade a todo mundo. Agora, falando dos novos projetos aí, você comentou de muita coisa aqui com a gente, assim que você chegou. Queria que você comentasse agora para os amigos que curtem a TV Tenista, que querem saber um pouco mais sobre os novos projetos para o Departamento de Desenvolvimento. Então, o Departamento de Desenvolvimento da Federação, ele nos ajuda através do Kirmair, né? Kirmair e o Daniel Rosenbaum são os diretores, ele nos ajuda a ter uma visão do tênis. E o que a gente tem conversado o que nós vamos fazer agora esse começo de ano é sair para ver o que o treinador, o que o diretor, o que o presidente, o que o clube filiado gostaria de ver ou de ter na federação, de ajudar a federação, de opinar na federação, que ele, por qualquer maneira, não conseguiu ainda falar com a gente. Então a gente vai fazer uma grande enquete no estado, a gente vai em todos os clubes filiados, em todos os cantos do estado que tiver um clube, e saber do clube, falar, ó, que você acha, né? Qual é a tua visão do tênis aqui na tua região? Ninguém mais... Qual a sua necessidade? Isso, aqui, a necessidade. Ninguém conhece mais a região do que o clube que está lá em Presidente Prudente, o clube que está lá em Marília, o clube que está lá em Bauru. O professor está lá dentro do clube há anos, você sabe. Quando eu digo o clube, eu digo o professor, o dirigente, o amante do tênis. Então, é isso que nós vamos fazer. Esse é o nosso novo passo. E para tentar fazer um tênis mais voltado para as necessidades de cada região. Legal. E ao chegar aqui, você também comentou a respeito dessa união, de fazer a força, né, do quanto a federação somos nós. Isso é uma coisa que eu gosto muito dessa questão, onde você não chama o negócio para você, né, não sou eu, somos nós. E você chegou aqui e comentou, para as coisas acontecer, nós, federação de tênis, temos que nos unir. Eu queria que você também deixasse esse convite para o tenista que não pôde estar aqui no curso, para o professor que não pôde estar aqui no curso, e para os clubes que vão estar vendo esse vídeo agora através da TV Tenista. Eu queria que você fortalecesse esse convite para essa união, para fortalecer cada vez mais a Federação Paulista de Tênis. Aliás, é assim, eu tenho um conceito. O que é uma federação? Federação é um conglomerado, um condomínio de pessoas, de clubes. Não existe a federação, realmente somos nós. A federação são treinadores, são os clubes, nós somos a federação. Às vezes as pessoas falam, poxa, a federação, isso é a federação. A federação somos nós. Enquanto a gente não entender que a federação é nossa, que a federação, que o poder dela é todo mundo junto para conseguir fazer um tênis melhor, nós não vamos conseguir fazer tênis. Eu não tenho, né, quando falo Federação Paulista, não tenho verba estadual, não tenho verba municipal. Eu não consigo fazer tênis, se eu precisar usar dinheiro, essas coisas, eu não tenho. O que a gente tem para fazer é, né, fazer a junção de todo mundo, entrar dentro de um barco maior que é a federação e tentar chegar mais rápido e mais seguro num lugar qualquer. E para isso a federação somos nós, nós temos que nos unir para fazer isso aí. Isso eu falo sempre falei. E o exemplo disso é o próprio tênis, né? Você vê hoje o tênis, você tem o treinador, você tem o preparador físico, você tem o fisioterapeuta, você tem uma equipe muito grande. Sim. E essa equipe juntas chegam no objetivo estabelecido, né? Eu acredito que essa sua proposta é a mesma coisa, né? Eu não acredito em nada assim, sabe, alguma ação isolada. Andorinha só não faz verão, né? Não, de jeito nenhum. E eu acho que a gente, o treinador paulista, o treinador de São Paulo, ele tem que entender que ele tem uma força enorme, ele tem um poder enorme de fazer coisas. Nós somos a federação, né, a maior federação do país, até por ser o estado mais, né, populoso, mais rico, teoricamente. Então a gente tem o privilégio de ter de ter muito tenista, de ter muita gente. Então temos também bastante treinadores. E o que a gente precisa é isso, é unir todo mundo para fazer um tênis cada dia melhor. Porque eu lembro que na época do Guga, né, era bom para todo mundo, ninguém reclamou. Porque nós temos que fazer acontecer de novo sem o Guga. E para isso, só todo mundo junto, essa é a minha visão.
Obrigado, Fernando. Graças sucesso para você em 2016, que 2016 a Federação Paulista possa cada vez mais dar passos à frente e garantir o sucesso do tênis. E a TV Tenista vai estar sempre envolvida e divulgando e fazendo o possível para que essas informações cheguem até as pessoas. Obrigado. Eu que te agradeço, sabe? Você está sempre nos eventos da Federação, você é um parceiraço. E conta sempre com a gente. A Federação está à disposição e você que está nos ouvindo e nos vendo, vá até a Federação, conte lá, fala para a gente o que você quer que a gente faz, que a gente vai tentar fazer, ok? Um grande abraço a todos, um bom ano para todo mundo. Valeu, é isso aí, galera. Estou aqui com Daniel Rosenbaum, renomado Daniel Rosenbaum, o qual já pude... Não sei se você lembra, mas eu fui seu pegador de bola na academia Swiss Sport Center, cara. Eu me lembro, mas era mais o Albers, não é? Mas eu lembro, eu lembro. Carlinhos, você pode pegar aquela bola lá para mim? O Carlinhos sempre pegava, né? Pegar, exatamente. Mas aquele tempo era muito bom, porque você lembrou um tempo em que, mesmo uma academia que a gente trabalhava vários treinadores com seus jogadores e com seus métodos, né? O Albert tinha uma boa escola na quadra dele, o Sidão na quadra, eu na minha, Agostinho na dele também, fazendo seu trabalho. Todo mundo convivia muito bem, se ajudava muito bem. Uma época boa, né? Época muito boa e muito legal ver gerações de jogadores e professores nascendo e também se desenvolvendo. E, puxa vida, já fazem, foi 96, muito tempo. 94, cara. 94. É, muito legal. Muito bom, mas, cara, te convido para a gente depois falar um pouco dessa história, falar de como foi na Academia Swiss Sport Center. Queria que você falasse um pouco agora a respeito do primeiro curso do ano aí, né? Como é que foi, como é que você viu o curso, como é que você percebeu a galera aí. Queria que você comentasse um pouco a respeito do curso. Eu acho que foi surpreendente termos aqui mais de 50 professores num período de férias, e isso demonstra o interesse que os professores têm e a sede que eles têm por conhecimento e novas informações. Para nós foi extremamente gratificante estar aqui podendo compartilhar com todos eles um pouco da nossa experiência, da visão, de tudo aquilo que a gente acredita e pode contribuir daqui para frente no trabalho deles e na forma como eles dão aula. E, bom, a ideia é ter contribuído, porque eles são os grandes merecedores, investiram, vieram, tinham expectativas de adquirir conhecimento, e tudo que nos compete é estar à altura das expectativas deles, né? Então, isso é o mais importante. E queria que você contasse um pouco, sei que foram várias etapas, mas esse curso foi voltado para a questão de jogadores iniciantes, e queria que você dissesse algo importante nesse aspecto do jogador que está iniciando, para os professores que não puderam vir nesse curso, que vai ter outros com certeza, mas queria que você falasse um pouco dessa visão aí da iniciação para os professores que estão nos vendo agora através da TV Tenista. Acho que a iniciação é o período mais importante na carreira do tenista, né, no desenvolvimento dele como jogador, independente de qual nível que ele venha a chegar, tomara que o mais avançado possível, mas se ele tem uma boa iniciação, se ele tem uma iniciação fácil, atraente, interessante, estimulante, que faz ele querer voltar para a aula, porque ele vê que ele consegue, se o professor tem carinho por ele, tem dedicação e passa essa confiança, e através dos seus métodos e através do conteúdo que ele passa, ele consegue fazer com que o aluno seja bem sucedido nessa etapa tão crítica, onde ou se vai bem e se continua, ou se vai mal e se desiste e se desanima, né? Então essa parte é muito importante, porque com bons métodos, com bons conteúdos, com bons professores nessa etapa, a gente sempre vai conseguir ter mais jogadores jogando. Uma coisa interessante que eu pude presenciar, estando presente no curso, é que já na primeira aula ali, o aluno bate um número de bolas impressionante, né? 200, às vezes até 600 bolas. Queria que você falasse um pouco da importância dessa questão. Já na primeira aula ali, o cara tem muito contato com a bola. Isso é uma coisa muito impressionante. Então, às vezes, o professor que está vendo esse vídeo agora não conhece esse método, ou às vezes não estimula, como você falou de estímulos, às vezes não estimula tanto o iniciante a bater tantas bolas seguidas. Queria que você comentasse um pouco a respeito disso. O interessante é que o que o aluno exercita na hora do treino é principalmente a questão também do
cerebral, ou seja, ele está batendo bola e quando ele está batendo na bola, ele está em atividade com bolas, né? O cérebro dele também está ali interagindo, né? Então, é um trabalho profundamente cerebral, além de corporal, né? Isso é muito interessante porque o cérebro procura atividade, procura movimento, procura, né? E a gente tem que estimular, né? E se o aluno consegue bater cada vez mais vezes na bola, então ele é mais estimulado, ele tem mais experiências, né? E contando um pouquinho e administrando essa questão do tempo e da experiência do aluno durante a aula, a gente vê que ele pode bater perfeitamente 20 a 30 bolas por minuto enquanto ele está batendo consigo mesmo ou com um colega, e dessa forma ele pode bater centenas e centenas de bolas, e quanto mais bolas ele bate, mais vezes ele cria estímulos e mais experiências ele tem, mais experiente ele fica, né? Então a ideia é que ele realmente bata muitas vezes na bola. Interessante isso, que você captou um negócio, né? Quando eu tive uma experiência agora de estar trabalhando fora e também implantando um método de trabalho, mudando toda uma cultura, uma filosofia, né? E uma abordagem ao treinamento e iniciação, né? O diretor disse assim, a gente precisava avaliar os professores, né? Então a gente precisava, porque de acordo com essa avaliação, também o salário dele, o bônus no final do ano, né? Os estímulos do professor, e uma das características, né? Um dos itens de avaliação do professor era quantas bolas o aluno batia por aula. Então o professor era bonificado pela quantidade de bolas, porque a gente achava que bater muitas vezes na bola faz com que o aluno experimente mais, seja mais experiente e seja melhor, né? Você tocou num ponto interessante também, que é a questão de mudar a cultura, né? Então, eu acho que aqui no Brasil, acho que no São Paulo, nas cidades, enfim, no interior, essa cultura precisa ser mudada, né? Às vezes a gente vai visitar, ou às vezes até vai ver nossos jogadores jogando em determinadas academias ou clube, chega lá, tem um professor dando aula no canto, e o aluno bateu 4 bolas, 5 bolas, às vezes até menos, né? Uhum. Então, essa mudança de mudar essa cultura, de realmente ter mais estímulo, ter o jogador jogando, ter o iniciante batendo mais vezes na bola, é importante. Penso que através dos materiais que hoje permitem melhor domínio, através das raquetes mais leves, né, através de toda uma difusão também de uma metodologia nova sendo difundida por escolas, por federações, por ITF e por muitos professores, né, que estão informados, estão a par desses novos métodos, né, me parece que hoje é possível fazer com que os alunos batam cada vez mais vezes na bola e estejam em contato cada vez mais cedo com a possibilidade de jogar o jogo, né? Quanto mais os professores conseguirem mudar um pouco o seu pensamento, sua forma de trabalhar e entenderem que o que vale é muito mais a quantidade de experiências para se tornar experiente e não simplesmente repetir uma experiência correta, né? Então, ter uma gama de experiências para ser mais experiente é mais importante do que, de repente, limitar o número de experiências e ficar nelas para que aquela seja a experiência correta e bem-sucedida, né? É difícil porque mudar professores que estão acostumados a trabalhar durante muito tempo com alguma coisa na qual eles acreditam e também eles têm um sucesso, né? Independente de qual for, eles são, de certa forma, bem-sucedidos. Talvez poderiam ser melhor com novas ferramentas e com novos pensamentos, mas fazer essa transição é difícil, porque eles teriam que sair da zona de conforto, Não, é difícil porque você vai apostar numa coisa que você não conhece e não domina. É que nem você mudar a empunhadura de um jogador. Ele está acostumado a sacar de um jeito com uma empunhadura. Dizendo, ah, vamos tentar assim, assim, assado. Eu dizer, para aí, eu estou trocando o que eu conheço e domino, E me acerto com uma coisa que eu não conheço, não domino e, pô, então é um tiro no escuro, né? Com o professor acontece a mesma coisa, né? Então, o importante não é trazer nos cursos uma nova metodologia e dizer, mudem tudo a partir de amanhã, mas sim uma proposta de pensamento para que ele ache sensato verificar outras formas de trabalho e lentamente ele vai incluindo e ele também vai se tornando experiente a partir de experimentar novas formas e com isso ele vai percebendo que outras coisas ele vai começar a conseguir e então ele vai começar a fazer uma transição, né, para um novo método que já deixa de ser novo, porque ele já vem, né, se tornando experiente nele. Então, essa transição é muito importante. E aqui, eu acho que quando oferecemos cursos e professores, a gente tem que pensar muito no professor a partir de amanhã e no futuro.
E não pensar, bom, demos um curso, acabou o curso, oferecemos informações e agora ele que se vire. Sim. E não, porque é muito difícil, ele vai ficar sozinho, as informações do curso se diluem com o tempo e ele sempre volta àquilo que ele era antes do curso. Então, quando a gente faz um curso, a gente pensa muito em deixar sementes. Deixar legados, né? Deixar um semente e um legado para que o professor não só tenha coragem de experimentar coisas novas, diferentes, mas também que a experiência seja uma experiência frutificante, gratificante, tanto para ele quanto o aluno, para que ele se encoraje a continuar experimentando e dessa forma até mesmo colocando toda a sua criatividade dentro de um pensamento novo. Então a ideia é adicionar e não simplesmente a partir de hoje seja tudo diferente, né? A partir de hoje comece a adicionar coisas e comece também a transitar um pouco por aqui, porque por aqui talvez, né, você venha a descobrir que pode ser melhor. Né? Daniel, muito obrigado. Fico feliz aí ter tido essa oportunidade de passar 2 dias com você. É sempre bom tá compartilhando novas ideias, novos conteúdos. A gente, se começar a falar aqui, a gente não para mais, mas fica aqui o convite. Sempre que você estiver em São Paulo, me dá um alô, a gente senta, a gente passa algumas informações. A TV Tenista é para você, é para o professor que está assistindo, é para a gente realmente compartilhar informações, compartilhar conhecimento. E obrigado mais uma vez, Lucas. Obrigado a você, obrigado por você ter vindo, prazer, realmente tua vinda é um prestígio. Também um prazer ver que eu conheço você desde pequenininho, então um prazer ver você crescendo, se desenvolvendo, trazendo coisas boas e coisas novas e tentando sair à frente. Então parabéns para você com todos os teus projetos, muita boa sorte no futuro, que legal ver você encaminhado e tomara que você esteja sempre próximo da gente também, porque eu adorei tua presença aqui, você realmente foi super prestativo em todo momento, todo serviço, e para quem está aqui desse lado, ter um companheiro de apoio, né, ajudando e comentando e dando a sua opinião, né, como eu faço questão de perguntar, porque confio em você e sei que você tá aqui do nosso lado, querendo também ajudar da melhor forma possível. Então, para mim foi muito legal, e te digo, você me ajudou muito a passar todas essas horas que foram muito fáceis, porque os professores foram nota 10, realmente ajudaram muito, tínhamos mais de 50 professores, turma grande, né? Mas você estando do meu lado também, você me ajudou muito. Então, convidado sempre a estar do nosso lado. E comentei com o Baleira, e ele comentou, né, a respeito dessa questão da união, da força, e você me dizendo isso deixa cada vez mais claro que uma andorinha só, né, foi esse ditado que eu usei com o Baleira, uma andorinha só não faz verão. Então, assim, ter essa informação sua, que o meu suporte ajudou bastante, isso faz com que me deixa mais instigado a vir sempre que possível, estar presente para realmente poder contribuir. E fica aí a dica para você, que contribua um pouco mais com o tênis, contribua no seu clube, contribua aqui com a TV Tenista. Nós compartilhamos tantas coisas, né? Por que não compartilhar conhecimento, claro, compartilhar ajuda? E é isso aí, Daniel. Obrigado mais uma vez, viu, cara? Claro, claro. E finalizando e contribuindo com a tua expressão, né? Muito bem colocada. Eu acho que quando a gente sente que está contribuindo e está participando de forma benéfica e positiva da vida dos outros, a gente se sente bem. Se sente valorizado. E, né? E eu acho que todos esses professores e todos nós têm, né, intrinsecamente um desejo muito grande de estar participando, contribuindo, fazendo parte de forma benéfica. Mas acho que não tem canais para que isso aconteça. Vir aqui, participar de um curso e saber que a presença individual de cada um faz o curso ficar forte. Então isso traz muito valor para o professor e traz muita responsabilidade para a sua participação, e ele se sente bem, né? Assim como você se sente bem, eu me sinto bem, ele também se sente bem vindo ao curso, participando e sabendo que ele pode ser útil, que ele pode ser proveitoso, que ele pode ser benéfico para outros, né? Então isso é muito importante e diz para o professor, né, tanto você quanto para mim, quanto para ele que participou do curso, que não estamos sozinhos. Exatamente. Né, não estamos sozinhos, estamos no mesmo barco, o tênis é o nosso rumo, e se todo mundo remar junto, a gente vai chegar no mesmo porto. Isso é muito legal. Né? Eu acho que esses cursos, eles promovem isso, e o espírito do curso é justamente fazer com que todos se sintam participativos
e também responsáveis pela como o Bala falou, né, responsáveis pelo que o tênis vai ser no futuro e vai trazer para nós.